Você conhece a Clínica do Dr. Patas? Nossa clínica veterinária conta com ampla infraestrutura para cuidar da melhor forma do seu pet. Assim, realizamos consultas, exames, cirurgias, aplicamos vacinas e exames de check-up. E contamos também com especialista em medicina felina, acupuntura e ozonoterapia. Venha conhecer a próxima clínica do seu pet. Venha conhecer o Dr. Patas. Clique e entre em contato para saber mais.